Nós achamos uma coisa aqui. Uma coisa que talvez só você entenda. Ah, meu Deus. Passei 20 anos tentando nos preparar para isso. Usamos a tecnologia deles para fortalecer nosso planeta. Mas não será suficiente. Eu os vejo em sonhos. Eles estão voltando. Hoje vocês mais uma vez lutarão por nossa liberdade. Não da tirania, da opressão ou da perseguição, mas da aniquilação. Caso vençamos hoje, o 4 de julho não mais será conhecido como um feriado americano, mas como o dia em que o mundo declarou numa só voz: não iremos em silêncio para a escuridão. Não iremos desaparecer sem uma luta. Recuar! Nós iremos viver. Iremos sobreviver. Hoje, comemoramos nosso... Independence Day. O ressurgimento. Com certeza, é bem maior que a primeira. Breve nos cinemas. Hi, here's an interesting movie fact for you. Each frame of the CGI scenes in James Cameron's Avatar, 1/24th of a second, took an average of 47 hours to render. Can you believe it? For this and more movie facts, click on more videos. But if you want something else, click on the playlist.